gostei muito de jogar videogame aqui no dia do desafio. Achei maravilhoso, todo ano eu vou à praia, vou ver, já participei, é muito bonito. Participar do desafio foi muito bom e o contato com as crianças é sempre muito bom pra gente. É um grande aprendizado, tanto para eles como para nós.